Boa noite. Me chamo Leila e irei contar um caso que ocorreu comigo e com os meus sobrinhos, que de início achei se tratar de uma simples brincadeira deles. Porém, quando presenciei aquilo, vi que era tudo verdade. O ano era 2006. Lembro que estávamos na época da Copa. Inclusive, tudo iniciou no dia em que estávamos pendurando as bandeirinhas, pois aqui na rua é costume fazermos isso em ano de Copa. E justamente no ano anterior, 2005, tive minha segunda filha, que ainda era de braço em 2006. Bem, na minha casa moravam três famílias praticamente, a minha e a dos meus dois irmãos. E eles já tinham filhos, tudo com idade entre 7 e 12 anos. E foram eles que primeiramente presenciaram aquela aparição. Era uma tarde de quinta-feira. Estávamos na rua pendurando bandeirinhas por conta da Copa. Estava eu, umas duas amigas, as esposas de meus irmãos e vizinhos. E os meus sobrinhos estavam na rua correndo e brincando. Tava uma grande animação nesse dia. Foi então que, num certo momento, eles entraram em casa para poder beberem água. Eles entraram e logo depois saíram. E ao passarem por mim, falaram o seguinte: "Falha, Leila, como tu chegou aqui tão rápido?" Estranhei a pergunta e respondi assim: "Vocês devem estar ficando loucos, pois não saí daqui em nenhum instante." Todos eles se olharam com medo e minha sobrinha de 11 anos disse assim: "Pois quando a gente entrou em casa, vimos uma mulher balançando a rede da tua filha e por isso achei que fosse tu que foi lá balançar ela." Eu, vendo ela falar aquilo, imaginei que fosse brincadeira e rispidamente respondi: "Deixa de brincadeira, da onde que tinha uma mulher balançando ela? Vocês estão inventando a história, pois se for alguém, deve ser um fantasma." Foi então que todos eles começaram a falar ao mesmo tempo, e para tirar todas nossas dúvidas, decidi ir lá averiguar se minha filha estava bem. E quando cheguei no quarto, vi que a rede dela ainda estava balançando. Na hora achei que fosse brincadeira deles para me deixar com medo. Parei a rede dela e depois voltei para fora. E os meus sobrinhos não quiseram mais entrar em casa sozinhos. Porém, mesmo vendo eles apavorados, ainda assim achei que fosse tudo uma brincadeira de mau gosto, até eu ver aquela mulher. Era de madrugada, quando acordei com o choro de minha filha, meio atordoada e me batendo nos móveis, fui até o interruptor ligar a luz. E assim que as luzes se acenderam, vi que tinha uma mulher ao lado da rede dela, que estava levemente balançando. Quando olhei para o rosto dela, percebi que era minha mãe, que já havia falecido há mais de 5 anos. Não fiquei com medo, apenas comecei a chorar. E nem me lembro de muita coisa, pois o choque foi tão grande para mim que desmaiei e só fui acordar minutos depois. Quando acordei, contei a todos da aparição de minha mãe, e depois que esse ocorrido chegou aos ouvidos de vizinhos, muitos me aconselharam a rezar um terço para ela e também acender uma vela. Fiz tudo isso, embora achasse que ela não estivesse precisando de reza, nem de iluminação no seu caminho, e sim apenas proteger a sua neta, que ela nunca chegou a ver em vida. Olá, me chamo Teresa. E o que vou contar aqui aconteceu comigo e com uma amiga, e paguei para ver aquela assombração na estrada, e se soubesse o que iria ver, jamais teria saído de casa. Eu tinha 27 anos na época desse ocorrido, e mesmo com filhos e cheia de responsabilidades, pouco me lixava para elas e vivia indo para as festas com as amigas. A minha mãe sempre me falava: "Teresa, um dia tu vai ver o diabo na tua frente." Eu morria de medo,
mas até então nunca tinha visto nada e só fui me aquietar quando vi aquela aparição na estrada. Bem, ia ter uma festa no lugar chamado Clube do Vaqueiro, que antigamente e até hoje ainda é muito conhecido. E por ser uma festa perto do fim de ano, quase que não encontrava alguém para ir comigo, pois eu era assim, saía, mas só se alguém fosse comigo. E a minha parceira naquela noite foi a Paula, amiga que até hoje tenho contato. Essa festa ia acontecer na noite de sábado para domingo. Começaria às 10 horas da noite e só ia acabar às 5 da manhã. E nesse horário já não passava mais ônibus e mototáxi cobrava um valor lá na garganta. Por isso a gente combinou de ir a pé e foi por esse motivo que vimos aquela assombração. Às 10 da noite do sábado, saímos de casa e pegamos uma estrada de terra que era meio que um atalho, já que pela avenida tinha muitos assaltos e duas mulheres sozinhas são uma presa fácil para eles. Por isso preferimos ir por lá. Íamos andando e conversando sobre algumas coisas do dia a dia. Foi quando ouvimos um relinchado de cavalo. A Paula, muito medrosa, logo disse assim: "O que é isso, Teresa?" Ri e disse que era somente um cavalo. E continuamos a andar por aquela estrada de terra. Foi quando novamente o cavalo relinchou, porém muito mais perto da gente. E foi Paula quem percebeu primeiro e novamente me perguntou: "Ô Teresa, tu tá vendo aquele homem de chapéu em cima daquele cavalo?" Eu olhei e vi mais à frente o cavalo branco. Em cima dele tinha um homem que estava com uma roupa preta e na sua cabeça tinha um chapéu de palha. Foi então que respondi: "Tô vendo sim, Paula." Ela, já apavorada, foi e me respondeu: "Não é melhor a gente voltar? Vai que esse homem tá com más intenções." E assim que ela se calou, o homem pegou na crina do cavalo e começou a vir correndo em nossa direção. Eu e Paula nos jogamos no mato e ficamos esperando o homem e seu cavalo passar. E por ele estar a cerca de uns 40 metros de distância da gente, logo que chegaria perto de nós. Porém, só escutamos os galopes do cavalo e um vento forte passar por a gente, que seguiu o caminho em direção de nossa casa. O homem e seu cavalo haviam sumido. Paula, em choque, logo falou: "Creio em Deus Pai, Maria e José. O que diabos era aquilo, Teresa?" Eu, que também estava com muito medo, fiquei sem palavras, só com vontade de voltar para casa. Porém, como aquela assombração foi em direção à nossa casa, fiquei com medo de nos encontrar com ele pelo caminho. E por isso fomos para aquela bendita festa, que foi a última que fui, pois depois dessa noite assustadora, nunca mais que eu quis me aventurar por aí. Boa noite, me chamo Wellington e o que vou contar aqui foi algo macabro que eu vi na porta de minha casa. E embora não tenha visto aquilo, tive vários pesadelos com seu estranho roncado, que era diferente de tudo que já ouvi, algo vindo do quinto dos infernos. Tava na época de quaresma, eu tinha meus 19 anos e era doido para sair por aí atrás da mulherada, pois o meu negócio era namorar, não queria saber de mais nada. Porém, eu era parado pelo meu pai, que criou a gente na base do sermão. O que ele dizia, a gente acatava, porém mesmo com seu jeito duro de ser, eu ainda conseguia escapulir, e sempre saía para ir nas serestas de madrugada. Mas foi por causa dele que escapei de ser atacado por um lobisomem. Como já disse, estava na época de quaresma, e lá em casa a gente era muito católico, fazíamos jejum, só comíamos peixe e íamos na igreja,
principalmente na capela de São José. Morávamos um pouco afastado da cidade. Era mais ou menos uns 100 metros de minha residência para as outras. E tinha somente um poste perto de minha casa. Os outros ficavam longe. E ao redor era tudo mato. Porém, por morarmos ali há tantos anos, nem ligávamos muito para a segurança, já que não tinha muita violência. Mas lá era o caminho daquela terrível criatura. Bom, eu queria ir numa seresta, porém por ter um pai bastante rigoroso, nem entrava em seus planos me deixar sair para curtir em plena época santa. Mas como já tinha enrolado ele outras vezes, aquela iria ser somente mais uma. Porém, justamente naquela noite, que um lobisomem resolveu aparecer. A seresta era o bom demais, um lugar que hoje não existe. Ficava uns 20 minutos de caminhada de minha casa, e era lá que eu sempre ia. Bem, aconteceu assim. Numa noite me arrumei e fui me deitar com a roupa que iria sair. Fingi que estava dormindo e esperei dar meia-noite para escapulir. Enquanto todo mundo dormia, me levantei e calcei meu sapato e fui silenciosamente até a porta de casa. O meu único desafio era passar por debaixo da rede de meu pai, que sempre dormia na sala. Lentamente passei por debaixo dele e já ia na direção da porta. Foi quando comecei a escutar uma coisa vindo correndo na estrada. Era uma barulheira mais feia do mundo. Parecia-se algo bem grande, e junto dos barulhos, vi um roncado muito feio. Era assustador, não parecia com porco, era meio gente e bicho, tudo ao mesmo tempo. Aquilo veio até o pé da porta e rondou e fungou por um momento ali, e logo depois se pôs a correr novamente. Paralisado na sala, quase desmaio quando escuto uma voz perto de mim, que disse: "Volta para a rede." Eu me arrepiei e quase desmaiei. Era meu pai que estava acordado na rede. E como seu pedido era uma ordem, nem questionei e fui direto para a rede. E enquanto me preparava para dormir, fiquei imaginando se aquilo era um lobisomem e fui dormir com aquilo na cabeça. E só pela manhã que meu pai confirmou a minha tese. Ele me disse: "Wellington, tu escapou de não ter se batido de frente com o lobisomem. Aquilo que tu ouviu roncando na porta era um. Vai tentar sair de novo na quaresma?" E o medo tomou conta de mim. Só fiquei imaginando se realmente tivesse saído, talvez ele fosse me atacar. E sabe-se lá o que seria de mim. Boa noite, eu me chamo José. Contarei um caso que me aconteceu em 2003, e não foi só comigo, mas também com meu tio e com seu ajudante. Bom, tudo começou assim. Era por volta do meio-dia, quando meu tio veio até minha casa e fez um pedido a mim. Ele disse: "Ô Zé, tu quer vir trabalhar essa tarde comigo? O meu ajudante foi embora e me deixou na mão. É uma empeleita que peguei há uma semana e só tá faltando rebocar um banheiro e assentar a cerâmica de um quarto. Não vai ser pesado." Como não estava fazendo nada e nem iria fazer, aceitei na hora o serviço. Terminei de almoçar e 1 hora da tarde fui nessa casa ajudar meu tio. E quando a gente chegou, coisas estranhas começaram a acontecer. Foi assim. A gente estava lá dentro da casa, ele rebocando o banheiro e eu no quintal preparando a massa. E só tinha nós dois lá. Dito isso, escutamos primeiramente 2 palmas, vindas do lado de fora da casa. Após ouvir aquele chamado, fui até o corredor ver quem era, mas não tinha ninguém lá. Então voltei para ajudar meu tio. Foi quando novamente ouvimos mais 2 palmas. Eu pensando ser alguém brincando, corri até o portão
e fui ver quem estava lá fora. Abri o portão da casa e saí, e a rua estava o lugar mais limpo. Não tinha gente nem do lado de cima e nem do lado de baixo. E se fosse menino daria para ver, já que a casa era no meio da rua e não tinha como correr mais rápido que eu. Bom, apesar de estranho, relevei e voltei para ajudar meu tio. E foi aí que ele me contou uma coisa macabra. Mas primeiro ele me perguntou: "Não era ninguém, Zé?" Respondi que não, e meu tio continuou falando: "Tá com uma semana que comecei essa empeleita, e desde o primeiro dia que comecei a trabalhar, que essas palmas batem na porta e não é ninguém. Essa não foi a primeira vez que aconteceu, e isso daí nem foi o mais estranho. Vai acontecer mais coisas sem sentido. O antigo ajudante disse que viu um homem essa manhã o encarando, e foi por isso que ele não quis voltar para trabalhar tarde." Quando ouvi aquilo já fiquei cabreiro, e qualquer coisinha eu estava me assustando. Porém, depois das palmas, não vimos mais nada, e só às 3 da tarde que tudo voltou a acontecer. Nessa hora a gente já estava assentando a cerâmica do quarto, quando novamente as coisas estranhas voltaram. Era algo como passos de pessoas na cozinha. Parecia ter umas 3 ou mais. Uma coisa bem estranha. Chegou a um ponto em que comecei a ficar mal com aquela presença misteriosa. E só aí entendi o porquê do outro rapaz ter largado o serviço. Bom, aquilo perdurou o restante da tarde. E quando terminado o trabalho, a gente foi trancar a casa. E quando fui botar o cadeado no portão, vi no fim do corredor algo como uma cabeça de mulher me observando lá de dentro. Me arrepiei todinho e fechei o portão o mais rápido possível. E dei graças a Deus daquela ser a primeira e última vez que pisei ali. O meu tio pediu para que eu não falasse nada sobre o que vi na casa, pois como ela estava para alugar, poderia pegar fama de mal-assombrada e o dono dela vir querer tirar satisfação da gente. Por isso nunca contei essa história, mas ali tem algo bem macabro, que tenho certeza que qualquer um que vá lá a qualquer hora irá ver e ouvir coisas estranhas. Olá, me chamo Tiago. Vou contar um caso que me aconteceu numa noite de lua cheia. Eu tenho certeza que o bicho que vi era um lobisomem, tanto pelo seu jeito de andar, como o cheiro podre que vinha dele. Quando eu era rapaz, gostava de me aventurar por aí, pois sair para conhecer novos lugares era meu lema, e ainda mais ganhando dinheiro, estava perfeito. No ano de 2008, comecei a trabalhar para um vizinho meu, que vendia tudo quanto era de mercadoria, roupas, produtos de limpeza, brinquedos e por aí vai. Na sua minivan, ele montava sua bancada e saía de cidade em cidade para vender seus produtos. E os lugares para onde a gente mais viajava era para a Serra de Tianguá e também para o distrito de Aprazível, ambos lugares próximos de minha cidade. E a gente fazia da seguinte forma: preparávamos o carro de madrugada e saíamos às 4:30 da manhã e só voltávamos para casa às 5 da tarde. E fazíamos isso sempre aos finais de semana, já que nos dias úteis vendíamos por aqui onde moramos. Bom, numa dessas viagens, acabei me engraçando com uma moça e ela também começou a se chegar em mim. Trocamos olhares, conversamos e com pouco tempo estávamos namorando. Porém, era um namoro diferente. Era só aos finais de semana e durante apenas 2 horas, pois era esse o tempo livre que tinha do almoço. Eu aproveitava e ia na sua casa e ficava lá até da minha hora para voltar para a feira. Mas eu queria ter mais tempo para ficar com minha amada. E numa noite, fiz uma loucura. Eu não retornei para minha cidade com meu vizinho,
e disse a ele que tentaria pegar uma Topic para voltar para casa. O meu vizinho disse que tudo bem, mas me deu um aviso de voltar cedo, já que as estradas são perigosas. E fui para casa de minha namorada no final da tarde, e o tempo foi se passando, e nem percebi as horas, só fui me dar conta quando meu sogro chegou na sala e perguntou se eu iria dormir na casa deles. Respondi que não, já que minha mãe ficaria preocupada. Perguntei as horas, ele me disse que já era 9h45 da noite. Assustado por ser tarde, me despedi de minha namorada e saí para ir até a beira da estrada para esperar uma Topic. Só que aquela hora já não estava passando nenhuma. Na estrada escura, fiquei esperando, até dar por volta de meia-noite. Nessa hora já estava ciente que minha mãe estava preocupada e fui até um posto para tentar arrumar um celular para ligar para ela. E quando cheguei lá, em vez de uma ligação, ganhei foi uma carona, pois no posto tinha um caminhoneiro que estava dando uma pausa só para abastecer e queria passar por minha cidade, e estava feito, voltaria para casa com ele. Foi mais ou menos uma hora de viagem, e já era quase 2 da manhã, quando ele me deixou em um ponto de ônibus de minha cidade, pois ali era o mais perto de minha casa que o caminhoneiro poderia ir. Eu só tinha que pegar a avenida e andar por cerca de uns 20 minutos, mas por imprudência minha, fui na onda de querer cortar caminho por uma estrada de terra, e foi aí que vi o lobisomem. Eu ia seguindo naquele caminho escuro sozinho, e de iluminação só tinha a lua, que parecia estar cheia aquela noite. Fui indo e indo, até que comecei a sentir um cheiro forte de algo podre. Parecia que tinha um animal morto bem perto, e fui apressando os passos para fugir daquela podridão. Porém, por mais que eu andasse, aquele cheiro ruim me perseguia, e só aí que eu descobri que algo vinha me seguindo de longe. Olhei na direção daquela coisa que parecia me observar andar. Assim que o vi, minhas pernas pesaram e parei de andar na mesma hora. Aquela coisa continuou andando e olhando para mim, até se perder na escuridão da noite. Após voltar a si, corri para subir na primeira árvore que achasse, e assim que achei, subi nela, e não desci até que o dia clareasse, e só quando amanheceu que fui para casa. Contei os apuros que passei para minha mãe, e ela me deu uma bronca e me pediu para que eu nunca mais fizesse aquilo, pois o lobisomem poderia ter me atacado. Boa noite, o meu nome é Carla. O que irei contar aconteceu comigo, com minha mãe e 2 amigas dela. Foi algo que vimos enquanto voltávamos da missa de São Francisco e que até hoje não sei que coisa seria aquela. Estava na novena de São Francisco e minha mãe tinha feito uma promessa ao santo de que se ela ficasse boa da dor de sua perna, ela iria às 9 novenas e também retornaria a pé, além de ir com as roupas do santo, e sua graça foi alcançada, sem nenhuma complicação. Agora só faltava pagar a promessa que ela havia feito a São Francisco, e assim ela fez. Foi um dia, 2, e na 5ª noite, que vimos aquela coisa sinistra. A missa terminava às 8h30 da noite, e a gente voltava pela avenida por ainda ser cedo. Só que daquela vez, assim que passamos pela ponte, começamos a ouvir um choro de bebê. Tava alto e bem perto. Curiosas, já ficamos procurando para saber onde aquele pequeno estava. Porém, por mais que procurasse, não encontramos nada. Até que uma das amigas de minha mãe deu a ideia. Ela disse: "Olha, eu acho que está vindo lá debaixo da ponte. Não seria bom a gente descer e olhar o que é?" Como estávamos curiosas,
achamos a ideia boa e fomos descendo o barranco para ver o que estaria ali embaixo. E nem precisou a gente descer muito, pois de longe vimos uma coisa que parecia um saco de lixo. Quando olhei para ele, na hora pensei: pronto, o choro do menino vem dali de dentro. E dito e feito, realmente o choro vinha de lá. Fomos nos aproximando para abri-lo. Porém, ao chegarmos a 7 metros de distância dele, aquela coisa meio que pulou numa altura de 1 metro e no primeiro momento parou, mas logo depois começou a pular sem parar e foi se movendo na direção do mato, indo com um choro de bebê. Percebendo que era uma coisa do além, começamos a voltar correndo para a avenida e já não ouvíamos mais nada. Aquele estranho saco foi para o mato e ninguém soube o que era aquilo. Imitava o choro de uma criança, porém, não tinha criança nenhuma.